capito? Cioè, questo è il concetto. Hai niente più mezzo. C'è un uno che è la più do mundo, outra cultura, outra gente, pra ver se melhora nosso pensamento. Faz um esforço, escute por mais de uma vez o mesmo lamento. Ligo meu corpo, meu resto de alma naquele que é o novo instrumento. Deixo o meu instrumento, pedaço de alma tocando que sinto.
misturar, é se ligar, é tradição, emoção, sentimento. Um movimento de cada pessoa, um momento sublime do tempo. Deixo no meu instrumento um pedaço de alma tocando o que sinto. Deixo tomar de roupa, rimamos na onda, baixo do mundo. Outra cultura pra gente, pra ver se melhora o nosso pensamento. Faz um esforço, escute com mais de uma delas, mesmo na letra. Vivo no corpo, meu mestre de alma, naquele que não instrumento. Sinto tocar, experimentar. Acontece de tudo, misturar, se livrar. Movimento de cada pessoa, deixo no meu instrumento. Na outra parte do mundo, outra cultura da gente. Faz um esforço, escute por mais de uma vez. Entrei que é a minha vida.